Puta merda, minha arma tá travada. Da mão então. Mentira. Morto. Ah, morri! Morto! Comunica aí, fazendo favor pra gente saber. Segunda janela do final da parede da direita. Segunda janela. Morto! Ele tava no canto. Pelo puleiro tá bem difícil, time.
Morto! Pega a cobertura da árvore. Não dá pra perceber. Francisco, eu vou inverter, tentar pegar os caras do segundo piso, aqui perto da nossa saída. Como é que tá aí pela caixa d'água? Pela caixa d'água tem alguém aí por cima? Um que estava cuidando, o puleiro morreu. Tem alguém na caixa d'água?
Aqui na caixa d'água. Vem aqui, time. Tá mais fácil por aqui. Vai por baixo, sempre por baixo. Sempre por baixo. Tá com a boca aí, passa pela outra porta. Passa na outra porta. Tira agora pra cá. Felipe, lá dentro. Lá no fundo. Morto passando! Morto! Morto! Passa no pilar, eu atiro aqui, você atira no pilar, tá lá dentro da porta. Lá na porta, vai,
Time, tem um deles atrás da escada alta. O poleiro tá livre se alguém quiser subir. Eu tô vendo um deles atrás da escada alta, agachado no começo da escada alta. Só que daqui eu não consigo atirar, não consigo fazer mira. Acabou? Acabou? Ai, ai.